As cores tomaram conta do centro de Tapes. O espírito natalino chegou para encantar a população. Nessa sexta-feira, aconteceu a abertura oficial do projeto Natal das Cores, que lotou a Praça Rui Barbosa. A noite contou com belas apresentações artísticas, com os vencedores do show de talentos da Escola Marta, espetáculo do Teatro Alto Luminoso e, para encerrar com chave de ouro, o Papai Noel chegou em grande estilo para fazer a alegria da criançada.